É. Correto. O testamento ele tem a sua validade. É engraçado, né? O testamento no Brasil, eu sempre falo: ah, eu quero doar para meus filhos. Às vezes é melhor você fazer a doação. Eu quero fazer o testamento para o meu filho ou para alguém. Às vezes é melhor você fazer uma doação com usufruto vitalício, que você vai ver a coisa acontecer, o seu desejo, do que fazer o testamento, né? O testamento, quando ele é mal feito, ele tem falhas, aparece uma novidade. Ele não vale nada, né? Testamento, eu falo que no Brasil, no sistema brasileiro, ele é muito inseguro o testamento. É por isso muita gente opta em fazer uma hold, que agora virou esse nome bonito, né? Planejamento sucessório, ou ainda doa em vida, faz a doação em vida com usufruto vitalício. Porque aí você tem a certeza do que vai acontecer. Já o testamento, se aparece um filho novo, né? Um filho não reconhecido, um filho, uma filha que eu falo, muda toda a situação, né? De nulidade até do testamento, a falta de formalidade desse testamento também. Testamento é complicado, viu? Ele é bonito na teoria dos filmes, né? Aqueles filmes que a gente vê, testamento deixou milhões para você, mas na prática do Brasil é complicado, viu? É. No registro, no cartório de imóveis, né? Não tem o nome no cartório de imóveis, né? Agora, o que vocês podem fazer diante dessa situação? O inventário, você pode fazer no cartório ou inventário judicial. O judicial vai gerar um formal de partilha, né? No cartório é uma escritura pública e você registra a escritura pública como se fosse inventário. Mas nesse caso aí, o inventário você vai gastar em TCMD, você também não vai conseguir no inventário regularizar para você. Porque você sabe que o inventário vai ocorrer uma divisão conforme coproprietário. Os herdeiros vão se tornar coproprietários. Então, fazer inventário não quer dizer que o imóvel vai ficar para você. Na verdade, ele vai voltar, ele vai ser partilhado conforme a lei. Nesse caso, você que tem a posse exclusiva desse imóvel e o outro imóvel. O outro herdeiro que tem a posse exclusiva, já ficou um negócio meio que de boca, né? Essa divisão. Eu orientaria vocês fazerem os capião. Quanto tempo você está na posse aí? Você. Entendi. O que eu estou pensando aqui? Talvez o uso capião para você seja a melhor solução. E por que eu falo isso? Porque o inventário, você vai pagar para fazer inventário para ter problemas registrais. Você sabe disso. Além do custo ser alto. Como você tem a posse com exclusividade, tem a gestão exclusiva do imóvel, você consegue fazer o uso capião. Quantos anos você está na posse aí? Tá. Ah, tá. Sabe o que você pode fazer? Você pode fazer uso capião, capós que você tem. Só que o grande segredo desse usucapião é pedir a posse complementar no decorrer do processo.
Como você não tem um lapso temporal completo de 5 anos, 10 anos, 15 anos, como exige as 36 espécies de usucapião, cada um na sua, né? Para que você consiga cumprir o requisito, uma saída inteligente é usar a tese nova de 2018 para cá do Superior Tribunal de Justiça, que é a soma da posse ou a posse complementar no decorrer do processo. Eu orientaria você a usar as duas. A soma da posse, que é a posse que... Quem morava aí era sua avó? É. É. Ah, tá. Você teria que usar as duas teses. As duas teses. A soma da posse e também a posse complementar no decorrer do processo. O que é a soma da posse? A soma da posse eu posso somar com a posse do meu pai, da minha mãe, do meu avô, da minha avó falecido. Eu posso somar a minha posse com a posse deles. Isso é a soma da posse. O Código Civil autoriza isso. E a outra saída inteligente seria você também, além dessa tese, usar a tese da posse complementar. O que é a posse complementar? No decorrer do processo, essa posse vai ser contabilizada. O tempo que durar a ação de usucapião, a ação judicial de usucapião, essa posse vai ser contada para efeitos de posse, lapso temporal. Entendeu? Mesmo, não tem problema. E você conseguiria passar esse imóvel com base nessa posse sumada, essa posse que você tem e essa posse complementar, você conseguiria passar esse imóvel para o seu nome. Porque os requisitos que você tem, a posse, nós vamos trabalhar com dois requisitos a mais, que é a posse complementar e a soma de posse. Mansa pacífica ela sempre foi. E com animus domini, porque você tem a alma de dono, né? Para fazer o usucapião, isso é importante explicar. Você não precisa morar no imóvel. Isso é boato, boato bobo até, viu? Você pode, mesmo não morando no imóvel, fazer o usucapião. Você precisa ter a posse para fazer o usucapião. Essa posse precisa ser mansa, pacífica e animus domini. Ela pode ser somada, ela pode ser complementar, ela pode ser direta, ela pode ser indireta. Então, no seu caso, você falou que aluga e empresta. Né? Você aluga, né? Você aluga. Está alugado. Então, essa posse alugada também é uma posse para efeitos de usucapião. Entendeu? Outra posse interessante também, que eu falo até no meu livro, Direito Imobiliário de AZ, é a posse alternada. A posse alternada também é uma posse que te habilita a fazer o usucapião. O que é a posse alternada? Você não aluga, você não empresta, você não mora lá, mas você toma conta. Entendeu? Nenhum. Pelo contrário, o dia que você resolver fazer o usucapião, você pega esse contrato de locação e junta no processo. Você está provando o animus domini. Porque se a pessoa paga aluguel para você, ela acha que você é dono. Se você aceita receber aluguel, você está provando que você tem a intenção de ser dono. Entendeu? Pode ficar no nome locatário, não tem problema não. Como você vai fazer um usucapião futuro, com a tese da posse indireta, você vai explicar que as contas de consumo estão no nome do locatário. Não muda nada não, viu? Não é por isso que você vai perder a ação. Agora o que é importante é ter um contrato de locação escrito, declarações de pessoas que te conheçam e reconhecem que você tem a posse exclusiva do imóvel. Quando você mandar fazer uma benfeitoria nesse imóvel, guarda o recibo, guarda o comprovante, faz um contrato de prestação de serviço, entendeu? Legal. Né? Esse imóvel vai ser seu, você sabe disso, né? Vai ser seu. Bobagem, né? Você fez, mas a escritura declaratória de posse não vai fazer você ganhar uma ação de usucapião. A posse, por si só, ela não é automática, né? Não ocorre a transmissão automática. Você precisa correr... O direito ele é chatinho, né? Não socorre quem dorme, você tem que correr atrás. Por mais que você tenha a posse, você tem que correr atrás para conseguir transformar essa posse em propriedade, entendeu?